Who's there? Found the transmitter you gave Harley when she was wrapped up in her Marriott. Somebody tagged it on the mayor, and I just saw him pay some Trenchcoat heavy a big stack of cash. Mayor Hill? What's he buying? How did he get the transmitter? I'm not sure. Wait. Trenchcoat just got on a northbound L train. I'm tailing him. Oh no, Batman! I need backup, now! They're not even human! Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscrevam, ativem o sininho. É mais um espetacular episódio de Batman Vengeance, ok? Link na descrição com tudo. Acompanha-me para não perderes nada desta aventura espetacular de Batman Vengeance. Eu não sei bem para onde é que tenho de ir, mas parece que vai aparecer aí a Poison Ivy. E... isto é qualquer coisa para destruir. Parece que vai aparecer aí a Poison Ivy. E vai fazer das dela, não é? Amiguinhos, bora lá! Mega aventura! Link na descrição com tudo. Isto é o quê? Um travão qualquer que não funciona. Ah, uma porta aberta. Ok, bora. Por aqui. Oi. Então. Toma. Ok. Vamos lá, foi. Ali está mais. Será que aqui também há? Toma. Aqui não há ninguém. Não, mas temos aqui umas manivelas que não fizeram nada. Porta fechada.
Carruagem número 5. Caraças. Aí. Toma. Mais dois, já foram. Oh, tem uma barrinha de energia da Catwoman. Eu não sei o que é que vou ter de fazer agora. Mas apareceu aqui um chané. Toma, já foste. Toma. Carruagem número 10. Carruagem número 11. Já. Ah, caraca, já. Toma. Aqui há mais uma manivela. Saiam da frente. Olha. Porta fechada. Os controles não trabalham. Não há mais nada. Olha lá. Batman, onde é que tu estás? Eu estou por aqui, mas não estou a perceber nada disto. Caraca, eles são mais... Ah, está aqui um controle. Porta fechada. Ai, que caraças! Ok, porta aberta, bora! Ah, agora esta porta está fechada, meu! Fogo! Bora! Não sei se vou chegar a tempo, meu. Ela já tem a barra de energia vermelha. Carruagem número 10. Carruagem número 11.
porta. You okay? Let's go. É uma múmia. Foi-se embora, meu. É uma múmia. Shonex foi embora. Bora, bora, amiguinhos, Batmóvil! Como é que isto vai ser? Batmóvil, Batmóvil! He's not stopping. Smoke him out. Ele não está a parar. Ok, nesta sequência tens de acertar nas bombas fumo dentro do carro do inimigo. Usa o botão B. Okay. Acertei. Tiveram um mega acidente, amiguinhos. Vamos ver o que aconteceu no próximo episódio. Link na descrição com tudo. Não percas nada. Adeus e até à próxima. Fui!